PSOL. Eu quero um ensino público de qualidade. Eu quero mais democracia. Por isso eu fecho com Marcelo Freixo, 5123. 5123. Marcelo Freixo. O Freixo é a melhor pessoa para defender a nossa liberdade. Por isso eu voto em Marcelo Freixo, 5123. Eu sou Marcelo Freixo, 5123. Essa campanha é de todos nós. 5123 é Freixo.